Essa é a projeção, já foi falado aqui de manhã. Outra projeção que a gente tem que extrapolar para os municípios, para o desenvolvimento territorial. A partir da lei geral, passa a ser obrigatório que os órgãos públicos comprem de pequena empresa. A única instância que faz isso de forma consistente e mede, ainda tem a dever porque não colocou no barco, não colocou na conta as obras, é o governo federal. Com bens e serviços comuns, o salto foi de 3 bilhões de reais em 2002, já corrigido, dessazonalizado, corrigido, para 16 bilhões no ano passado. E a projeção desse ano, a aferição desse ano, já mostra que proporcionalmente aumentou em 50%. Não está aqui, eu consegui hoje ainda. Proporcionalmente, esse ano o governo federal já comprou mais 50% de pequena empresa. Então, se seguir a proporção final, nós vamos ter 24 bilhões fechando o ano. Só o governo federal já colocou no bolso da pequena empresa, nesses três anos, quase 70 bilhões de reais. Em 3, 4 anos de lei geral. Quando a gente pensa no município, aí eu volto no uso do poder de compra, não tem, minto, o único município no Brasil que faz a aferição da mesma maneira que o governo federal faz, é o município de Cariacica, no Espírito Santo. Até hoje não chegou para a gente uma única planilha, cálculo, um recorte, um arrazoado que mostre o município dizendo eu compro tanto de pequena empresa, eu comprava tanto, agora eu compro tanto, fazendo uso do poder de compra pelos dispositivos que a lei geral criou. Não tem. Cariacica é o único que eu já conheci. Quando a gente fala de municípios, a gente está falando no poder de compra que é de 5, 6, 8 vezes maior do que o governo federal. E descentralizado. Descentralizado. O governo federal apresenta esse recorte que por estado, as compras são feitas por estado e as compras são feitas por grandes municípios. É claro que o governo federal não compra nos pequenos municípios, ele não tem atuação nos pequenos municípios, não tem núcleo administrativo nos pequenos municípios. Mas as prefeituras têm que fazer isso, isso hoje é obrigação legal e a gente vai abordar isso quando a gente for falar aqui de ambiente de negócios com a implementação da lei geral. Mas esse indicador tem que estar claro, o potencial disso para desenvolvimento local, para geração de emprego, para empreendedorismo. Quando se tem um mercado, a pequena empresa vai fornecer, a microempresa vai fornecer e o empreendedor individual vai fornecer. O empreendedor individual não vai fornecer, muita gente fala. Vai fornecer e já fornece. Nós temos aqui um caso do Amazonas, em que faz um trabalho de perto, a gente estava falando disso no almoço, transporte escolar em vários municípios do Amazonas é feito por empreendedores individuais. Barqueiros. Lá no Amazonas é diferente, nós vamos ter estrada. Barqueiros, empreendedores individuais são contratados pela prefeitura para levar as crianças para a escola. Isso é um exemplo excepcional. Você tem serviços de manutenção, você tem serviços de reparação, você tem pequenas obras, você tem vigilância, conservação e limpeza, você tem chaveiro, você tem uma série de serviços que já são prestados, que podem ser prestados por esses empreendedores individuais. Então a gente pega EI, micro, pequena empresa, com a prefeitura comprando deles e com isso acontece o quê? É básico, é óbvio, a gente já fala disso há muito tempo. Aquele ciclo virtuoso, o dinheiro fica no município, o contrato, o empregado é do município, o lucro do empreendedor é do município, o imposto pago é no município e assim por diante. A pessoa gasta o dinheiro no município, o cara que ganha o salário compra roupa no município, vai na mercearia do município e aí a coisa se irradia. Esse é um efeito multiplicador absurdo disso. Então, uso do poder de compra, compras públicas, nesse caso, estamos falando também da compra da população, é um indicador, é um fator decisivo para a pequena empresa se fincar de vez nas agendas e se fincar de vez nas agendas de desenvolvimento local, territorial. Então, os desafios, os resultados estão aí. O Brasil, por mais perigoso que seja, os meses que vão entrar, com esse novo abalo econômico que pode acontecer. Essa nova queda aí, essas questões econômicas que nos afetarão. O Brasil tem PAC 2, o Brasil tem Brasil Maior, o Brasil tem Olimpíada, o Brasil tem Copa, o Brasil tem pré-sal, o Brasil tem investimentos absurdos, cadeias produtivas absurdas, aí em franco desenvolvimento. Então nós temos um cenário bastante positivo nos próximos 3, 4, 5 anos, talvez mais. Isso tem que ser levado em conta. Então, desafios para que a gente possa fazer com que toda essa pujança
realmente alcance a pequena empresa e que a pequena empresa contribui, dê a sua parcela de contribuição. A gente precisa descentralizar oportunidades, descentralizar investimentos, continuar a descentralizar. Já acontece hoje bastante descentralização. Face ao que acontecia antes, hoje a gente já avançou demais, precisamos continuar a avançar. Universalizar. Quando a gente fala de erradicação da miséria, nós estamos falando de universalização de direitos, né, de acesso a políticas públicas, de acesso a oportunidades. Universalizar todo esse conjunto de iniciativas, todas essas premissas, esses projetos, programas, o máximo possível, destacar isso dos grandes centros. Universalizar. Apropriação de oportunidades pela pequena empresa. Apesar dela ter toda essa... A pirâmide da pequena empresa é como se fosse um bolo de aniversário, é um retângulo com uma velinha bem fina. 80% das empresas são muito pequenas, faturam 20, 30 mil, até 20, 30 mil reais por mês de faturamento bruto. Um empresário desse coloca no bolso como resultado final do mês o quê? 5 mil, 6 mil reais, 7 mil reais? Se ele for um herói, conseguir 20, 30% de margem de lucro, ele é um verdadeiro herói. Vamos navegar por aí. Esse sujeito se sustenta. Né? Claro que a gente tem inúmeros casos de que a empresa evolui, nichos são explorados, ele é muito competente, empreendedor e tal, mas nós estamos falando aí de 3 milhões de empresas nessa situação. Né? Então, o bolo precisa crescer. Não fazendo referência àquela frase infeliz lá, desenvolve, depois o bolo cresce, depois a gente reparte, não é isso. Mas tem muito, a gente não precisa de mais empresas. Isso é fato. A gente tem bastante empresa, a gente tem condições empreendedoras muito boas, aqueles indicadores de empreendedorismo por necessidade, por oportunidade, estão melhorando. O percentual que o Carlos Alberto colocou aqui de média da população que empreende é muito bom. O Brasil é um dos maiores do mundo, com os melhores índices do mundo, mas as empresas precisam crescer. Então, ao mesmo tempo que a gente tem 80% dos empregos gerados na pequena empresa, que a gente tem um número absurdo de empresas, a gente tem uma participação muito baixa dessas empresas no PIB. Nós temos muitas empresas, muito emprego, mas elas são ainda, na sua grande maioria, pequenas. Muito pequenas. Elas precisam se expandir. Então, essas oportunidades, elas precisam se apropriar dessas oportunidades. E isso via políticas públicas. Nós temos, não é o foco hoje aqui falar de lei geral da pequena empresa, mas a lei geral da pequena empresa nasceu para isso. O uso do poder de compra nasce para isso. E olhar o local sempre, né? Sempre olhar a abordagem o mais local possível, né? Sem perder de vista o global, claro, sempre, o macro, mas trabalhando o micro, o local, o territorial. Aí vem os nossos desafios e as nossas grandes iniciativas. A primeira delas, né? Quando a gente fala de levar o SEBRAE a esses empreendedores formais ou informais, vamos formalizá-los, vamos ajudá-los a se formalizar, de forma nenhuma nós vamos vender, o Carlos Alberto já disse isso aqui, vender o empreendedor individual como a solução para sair da miséria, é criminoso a gente fazer isso. De forma alguma isso pode acontecer. Agora, grande parte, foi falado bem rápido aqui, mas já se identificou que acho que 70% dos beneficiários do Bolsa Família adultos têm alguma renda, tem alguma atividade. E aquele velho caso do SEBRAE, né? A gente pergunta para o cidadão, você está empregado? Não. Há quanto tempo você não está empregado? Há 20 anos. De que você vive? Ah, eu sou pedreiro, faço bico, eu vendo roupa. Então, ele se vira, ele tem renda, ele tem uma atividade. É claro que muitos desses não são empreendedores, isso não é ser empreendedor. Mas quando a gente tem uma figura do empreendedor individual, que bem encaixada, bem explicada para eles, vai levá-la a ter, com R$ 27,00, cobertura previdenciária quase que total. Já se pagou esses R$ 27,00. Já se pagou. Vai dar direito a ele a ter CNPJ, que dependendo da atuação dele, se for comércio, ele compra direto na fábrica, compra direto no atacadista, ganha prazo, tem acesso ao microcrédito. Então passa a abrir algumas janelas de oportunidades para ele. E aí, isso, então, assim, o empreendedor individual não é realmente uma solução para sair vendido assim, mas ele é uma ferramenta muito boa, muito boa. Então, temos que ter esse cuidado. Então, quando a gente quer chegar aonde a gente não está, vocês viram pelos mapas, Norte e Nordeste são cruciais nessa agenda de superação da miséria. Para nós também são cruciais. Para nós, desenvolvimento territorial, Norte e Nordeste são regiões cruciais.
A grande maioria dos territórios da cidadania, né? Hoje, os investimentos não centralizados, os investimentos com os quais a gente está tendo contato, as parcerias que a gente está negociando hoje de grandes investimentos, estão fora da região sudeste, com uma exceção. Todos estão canalizando tudo para o norte e para o nordeste. E aí a gente vem, a partir do recorte dos territórios da cidadania, a gente cria um programa interno, já foi falado de manhã, que é para a gente chegar aonde a gente não está. O SEBRAE levar o seu atendimento aonde ele não chega. E se chega, na grande maioria das vezes, não chega de forma consistente, não chega de forma continuada, não chega de forma multissetorial, chega via um APL, chega via um atendimento esporádico. O desafio agora é levar, expandir as fronteiras do SEBRAE para chegar em mais de 1.500, são 1.851 municípios nos territórios da cidadania. Infelizmente, nós não vamos chegar em todos, né? Não vão ser apresentados os 120 projetos. Mas que a gente chegue aí nos 1.500, 1.400, 1.500, 1.600, nós já vamos gerar um efeito transformador. E com as premissas adotadas, né, de ampliação ou propiciar ou ampliar o atendimento, com assistência técnica do SEBRAE, assistência técnica continuada e multissetorial, é muito importante frisar isso, e presencial, o negócio é negócio, muito comentado aqui de manhã, é uma das ferramentas principais, e atrás desses cidadãos, a partir do cruzamento de cadastros que a gente faz com beneficiários de programas assistenciais, nós vamos ter os endereços desses cidadãos. No primeiro momento, nós já temos 102 mil endereços de bolsistas, de beneficiários do Bolsa Família, que são empreendedores individuais. Vão receber um atendimento muito específico do SEBRAE. Isso é uma primeira parte. Mas nós vamos chegar a 710 mil clientes, se tudo correr bem, em 3 anos. Pessoas físicas com atividade econômica, ou sem atividade econômica, é claro, aquela pessoa que quer empreender, mas o grande foco já mapear esse atendimento. Pessoas físicas com atividade econômica, produtores rurais, microempresas, empreendedores individuais. É gente para danar. Vocês viram que tem 700 mil empresas, 770 mil empresas, se não me engano, nos territórios da cidadania. Não quer dizer que nós vamos atender a 700 mil empresas, tá, gente? A gente tem um universo que é 4, 5 vezes maior quando a gente joga para dentro do cálculo. Pessoa física com atividade econômica, produtor rural, né? Então a gente quadruplica, ou quintuplica isso. E também vamos tratar de ambiente legal com a implementação da lei geral. Vamos trabalhar, como é que a gente vai ver isso? No decorrer, esse ano ainda não, mas no início do próximo ano, nós vamos ter um mapa. Nós vamos pegar vários indicadores dos municípios, pequenos negócios, mercado local e finanças públicas, e medir já o T0, 2008, quando o território da cidadania começou. E vamos começar a medir isso a partir... buscar o que já existe, não é reinventar a roda, tudo base secundária, tudo coisa, não é nada de campo, são dados como população economicamente ativa, a IDH, produto interno bruto do município, número de empreendedores individuais, número de empresas optantes pelo Simples, número de produtores rurais, fazer os recortes disso, T1, T0, T1, T2, e assim por diante nos próximos 3 anos, já conhecendo o que aconteceu nos 3 anos passados, em que a gente atuou em 55 territórios da cidadania, e fazendo um meia-culpa que atuamos de forma totalmente setorializada, unissetorializada e rural. Deixamos de lado o urbano, deixamos de lado outros setores que não fosse aquele com maior apelo, com maior potencial do território, e fomos ali e deixamos de ver realmente o território. Vimos um setor que, via de regra, sempre era rural.